Salve, salve, galera! Radar entrando no ar. Hoje te mostramos os últimos acontecimentos do mundo da música, agenda de eventos, som da Carol Conká no Radar Apresenta também. A gente vai falar sobre o Festival Bike e também sobre bicicletas feitas de bambu. O som no estúdio fica por conta da banda Macossa. Aí, esses são os rapazes da banda Macossa que está fazendo a nossa trilha sonora. Galera, sejam bem-vindos ao Radar. Tudo certo? Valeu. Tudo certo. Vocês são do litoral, vocês são de Santo Antônio da Patrulha, né? Santo Antônio da Patrulha. Pertinho, é litoral ali, entra o litoral. Tá, vou fazer aquela pergunta que todo mundo deve fazer para vocês. É Macossa ou Macossa? Macossa. Macossa. Macossa, isso. O que significa Macossa? Macossa, ela... o nome Macossa representa um ritmo musical dos Camarões, que significa a mistura de balanço e força. Então é mais ou menos isso que a gente tenta trazer, sabe? Esse som meio balançado, mas com força para... Sim. Eu me lembro de uma música do Chico Science, eu acho, da Nação Zumbi, que fala sobre samba macossa, que eu acho que é um pouco da mistura dessas duas coisas, né? É mais ou menos essa vibe, né? É mais ou menos essa praia que a gente está... que a gente tá pegando. Legal, legal, galera. Parabéns pelo trabalho, a gente vai ficar com os guris até o final do programa. E agora, na sequência, a gente vai ter aí as notícias do Radar. Dentre elas, a saga Star Wars lançou um teaser que marca o início da produção do episódio 8. E dá uma conferida, então, nessa e em outras notícias que a gente preparou para ti agora no Notícias do Radar. A saga Star Wars lançou um teaser que marca o início da produção do episódio 8. O teaser mostra o Jedi Luke Skywalker, interpretado por Mark Hamill, e Daisy Ridley, que faz a personagem Rey. A Disney também confirmou a entrada de Benicio Del Toro na continuação da saga. O episódio 8 tem a direção de Rian Johnson e deverá chegar aos cinemas em dezembro do ano que vem, mas ainda não há informações sobre o enredo do filme. Remanescentes do Nirvana, Chris Novoselic, Dave Grohl e Pat Smear e o cantor Beck se apresentaram em uma festa pré-Grammy nos States. Eles
tocaram The Man Who Sold the World, do David Bowie, homenageando o músico e também Kurt Cobain, já que o Nirvana eternizou a canção com o cover no seu acústico MTV. A banda Eagles of the Death Metal voltou a Paris para fazer o seu primeiro show desde o ataque terrorista em novembro do ano passado. Eles tocavam na casa de show Le Bataclan no momento do ataque. O grupo foi recebido por uma salva de palmas e aproveitou o show para lembrar as vítimas do atentado. Em março, o Eagles of the Death Metal será uma das atrações do festival Lollapalooza Brasil, que vai rolar em São Paulo. E o Bad Religion tem um novo baterista. O baixista Jamie Bentley publicou uma foto no Instagram com Jamie Miller e anunciou como o novo cara. O baterista anterior, Brooks Wakeman, deixou a banda no final do ano passado depois de 15 anos atrás das baquetas do grupo punk. O guitarrista brasileiro Pedro Martins, de 22 anos, vencedor da competição de guitarras do Montreux Jazz Festival, está na Suíça novamente. Dessa vez, o músico desembarcou no país para gravar o disco que faz parte do prêmio por ter vencido a competição de guitarras no ano passado. Que esses bons trabalhos sigam sendo reconhecidos por aí. Os olhos falam mais que a tua boca pode pensar. Qual o sentido da palavra escondida no verde do teu olhar? Já faz tempo que eu quero te dizer que esse teu jeito ainda vai me enlouquecer. Ficar me olhando tanto com esse sorriso, me convidando pra entrar no teu paraíso. Eu não sei mais o que fazer. Se as tuas palavras não condizem com os teus atos, não me responde mais, sorri quando me vê. Tu te tornou meu ponto fraco. Eu não aguento mais viver nesse teu jogo.
sentido da palavra escondida no verde do teu olhar. Já faz tempo que eu quero te dizer que esse teu jeito ainda vai me enlouquecer. Ficar me olhando de canto com esse sorriso. Estamos de volta com o Radar aqui pela TVE. Presta atenção na agenda que a gente preparou para ti, com os eventos que acontecem aqui por todo o estado, até domingo. Curte aí. Esse é um experimento, fique atento. Quatro mãos no teclado, Pedro Feijão, puro talento sereno. Buscando o pleno entendimento que proporcione agilizar o velho processo. Um novo dia, nova vida, novos ideais. Um novo mundo, aquela história que você deixou pra trás. Um novo dia, nova vida, novos ideais. Eu acho que eu te procurei a vida inteira. Eu sempre te imaginei desde a primeira. Achei teus olhos, achei teu sorriso. Um pouco de você em cada lugar. É do teu beijo, mina, que eu preciso. Não importa quanto tempo vai levar, mas sei que essa estrada vai dar. E quando eu te vi, sabia que era você. Pelo olhar eu te reconheci. Era do jeito que tinha que ser. A tua pele, teu cabelo, teu cheiro. Que eu falo, mas foi com o tempo e provei o teu beijo. Eu percebi que algo assim é muito raro. Eu sei que a nossa estrada vai dar lá na praia e na areia. Tu vai me encontrar deitada na beira com pé de mel, olhando com os olhos da cor do céu. Fico torneando e fico pensar porque amor eu demorei tanto pra te encontrar. Acho que eu te procurei a vida inteira. Eu sempre te imaginei desde a primeira. Achei teus olhos, achei teu sorriso. Um pouco de você em cada lugar. É do teu beijo, menina, que eu preciso. Não importa quanto tempo vai levar, mas eu sei que essa estrada vai dar. Jeito tão lindo que faz pensar porque amor eu demorei tanto. Deitada na beira do pé de mel,
Tá aí, essa é a Macossa. Macossa. Macossa, errei de novo. Macossa. É difícil. Galera, vocês estão desde quando na estrada? Quanto tempo vocês já se reuniram? Se vocês já são amigos de Santo Antônio? Como é que pintou a ideia da banda? Cara, a gente já tocava junto, eu e o Douglas, o Dogão lá, o baixo. A gente já tinha uma banda com o Joilson, vocalista da Rivadavia, e o Bugil, batera da 030. A gente fazia um som, mas a gente acabou se encontrando musicalmente, foi em 2003, final de 2012, começo de 2013, eu acho. E que ali a gente começou a trabalhar como banda mesmo. E é todo mundo de Santo Antônio, tá? E Gustavo e o Douglas, que são do mais interior de Santo Antônio, mas é tudo a galera da volta ali. Legal, vocês estão preparando o primeiro EP? Exatamente. O primeiro registro da banda. Quantas músicas vai ter esse EP? A gente tá decidindo ainda quantos sons vai ter, mas eu acho que vai entrar umas 5 ou 6 músicas. A gente vai fazer o EP agora. Março, abril, é pra rolar o primeiro clipe. A gente vai fazer uma turnê de lançamento agora pra... Legal, todas as composições próprias de vocês? Tudo composições nossas. Legal. Escreve, e vocês estão produzindo e gravando onde? Lá em Santo Tudo Antônio em casa, mesmo? Cara. Isso em casa. É uma coisa interessante, porque esse cara aqui, ele encabeça toda a parte da produção e gravação, porque a gente grava tudo de uma forma meio peculiar, porque a gente pega tudo lá onde a gente ensaia, ele chega lá e faz mágica, ele consegue... A gente grava tudo com ele e ele mixa no quarto dele. É uma coisa bem, bem caseira, assim, mas... Vambora, vamos ver o que vai sair daí. Não, eu acredito que hoje, né, a tecnologia nos proporciona isso, né? E a gente pode fazer um disco no quarto de casa mesmo e ele sair com uma qualidade realmente espetacular, né? Com certeza. Muito da mão do cara que tá... Vai da mão e da cabeça do cara que tá... Exatamente, do ouvido. Ali, né? Mas legal, galera. Então vocês estão preparando esse disco, tem previsão de lançamento, vocês já estão no meio da gravação, estão começando? A gente tá no meio, na verdade. A gente tá no meio da gravação, acho que em abril, maio. Acho que abril tá saindo o EP aí, a gente tá lançando pra galera. Legal, e show? Vocês têm shows marcados, né? Dia 4 vocês têm show. Vocês dia vão 4, a gente tocar tem um... junto com o NX0 junto também? Junto com o NX0, dia 8 de abril ali em Santo Antônio também, e o show do dia 4 também em Santo Antônio, pra fazer a recepção dos calouros da FURG. Que legal, vocês já tiveram a oportunidade de tocar com outras bandas também de âmbito nacional, assim, quais foram as bandas que vocês acompanharam, abriram shows, como é que foi? Cara, a gente tocou com o Seu Cuca, a gente tocou com o Raimundos, tocou com o Mascavo. Tudo em Santo Antônio? Tudo pra fora, tudo litoral. E 1120 também, que é uma banda que tá estourada aí, que são nossos amigos pessoais, inclusive, os caras... Sério? Sim, a gente faz um som junto assim e... Caralho, cara. Que legal. Vamos curtir mais um som, então. O que a gente vai curtir agora? Agora a gente vai fazer Tô Na Tua. Macossa. Radar. Eu não sei mais o que eu faço pra chamar tua atenção. Eu já não sei mais o que eu digo pra te não dizer que não. Eu já falei com as tuas amigas, já falei com teu irmão. Já elogiei teu cabelo, já peguei na tua mão. E aquela vez na praia no verão, te dei presente mais caro que hoje na promoção. Eu admito às vezes quase desistir, mas pra tentar de novo basta te ver sorrir. Eu sei que pode parecer loucura, eu preciso te dizer que eu tô na tua. Eu tô na tua. Eu tô na tua. Yeah, eu tô na tua. Olhar no espelho, tô indo na mina errada. Que além de inteligente, você é linda demais. Sou um pobre coitado e ainda moro com os meus pais. Mas eu vou provar que eles estão errados quando eu chegar na minha rua com você do lado. E agora já era, não adianta mais fugir. Vai ser por mim, garota, que você vai sorrir. Eu sei que pode parecer loucura, mas eu preciso te dizer que eu tô na tua. Eu tô na tua. Yeah.
preciso te dizer que eu tô na tua. Eu tô na tua. Eu tô na tua. Loucura. Eu tô na tua. E agora já era, não adianta mais fugir. Eu tô na tua. Vai ser por mim, garota, que você vai sorrir. Essa é uma coça vindo direto de Santo Antônio da Patrulha, fazendo a trilha sonora do Radar de hoje. A gente vai fazer uma breve pausa, uma propaganda obrigatória. A gente volta em 5 minutos. Na volta tem Radar Apresenta com a Carol Conká, uma das atrações do Bike Festival que rola domingo, e ainda uma matéria sobre bicicletas feitas de bambu. Não sai daí que a gente já tá de volta. Meus amigos sempre falam que isso não vai dar em nada, que é pra eu me olhar no espelho, tô indo na mina errada, que além de inteligente você é linda demais. Sou uma... Estamos de volta com o Radar aqui pela TVE. E tu sabe o que significa tombar? Já conhece o som da rapper curitibana Carol Conká? Ela vem para marcar presença no Bike Festival, que acontece nesse final de semana em Bento Gonçalves. A gente vai te mostrar agora um pouquinho mais dela aqui no Radar Apresenta de hoje. E aí, tu já sabe o que significa tombar? Já conhece o som da rapper curitibana Carol Conká? Ela vai marcar presença no Festival Bike, que acontece nesse final de semana em Bento Gonçalves, e a gente te mostra um pouquinho dela aqui no Radar Apresenta de hoje. Feminismo, ativismo, liberdade, empoderamento, tombamento, ousadia, inspiradora, rapper. Falam alto, mas de perto tão pequenos, se afogam no próprio veneno. São conceitos e adjetivos que permeiam o trabalho da curitibana Carol Conká. No Radar Apresenta de hoje, uma das principais representantes do rap feminino brasileiro na atualidade. Carol Conká. Nascida Caroline de Freitas Oliveira, a artista de 22 anos, iniciou a carreira ao vencer um concurso escolar de rap. Filha de um poeta, escrevia suas letras desde criança. No começo, disponibilizava as canções que compunha no MySpace, até o lançamento do primeiro single, Boa Noite. Em 2012, fez uma parceria com o rapper Projota, resultando na canção Não Falem. Não falem, não falem. Mais tarde, lançou duetos com o também curitibano DJ Boss & Drama. Mas foi com o hit Tombei que Carol dominou as paradas e as pistas de dança de todo o Brasil, cunhando o termo que marcaria toda uma geração. Já que é pra tombar, tombei. Já que é pra tombar, tombei. Com fortes opiniões contra o racismo e o machismo no cenário hip-hop, em 2013 lançou o álbum de estreia Batuque Freak, pela gravadora Deck Disc. O disco foi lançado e está disponibilizado para download gratuito no site oficial da revista Vice. Pode abrir a lá, sangue na gol vai chegar, gingado sarará, já anunciou, ela me tocou.
tudo e foi lá. Depois da parceria com nomes como Marcelo D2, Emicida, Criolo e Racionais MCs, Carol confirmou, no final do ano passado, a participação de Diplo em seu segundo álbum. O produtor norte-americano, que já fez parceria com a banda War, conheceu a rapper em uma visita ao Brasil. Ainda sem nome e data de lançamento, o novo disco deve trazer entre 10 e 12 composições próprias. Para os fãs, agora é esperar por mais esse trabalho que vem para bagunçar a divisão. O grande desafio das cidades contemporâneas em todo o mundo é a mobilidade. Ah, o congestionamento, o estresse no trânsito, sem falar na poluição, afetam diretamente a qualidade de vida das pessoas. A bicicleta ela surge como um catalisador, um dispositivo de mudança para que as pessoas possam refletir sobre a cidade e de como a queremos para o futuro. Sobre a sua condição de agente transformador, tanto da sua vida, como da sua saúde e da sociedade de uma maneira geral. O Bike Festival, além de ser um festival que envolve música, arte, tecnologia e bicicleta, ele tem um propósito muito maior, que é sobre que cidade a gente quer para o nosso futuro. Um passeio de bicicleta ou de carro? Qual é a melhor forma da gente aproveitar os nossos espaços públicos? O que nos coloca mais próximo da cidade e, consequentemente, das pessoas? Na minha opinião, um passeio de bicicleta nos aproxima mais das pessoas e da cidade, tornando ela mais humana. Acredito que o Bike Festival vem com... Tá aí, muito legal a proposta do festival, né? Já que o assunto é bike, a gente revê uma matéria sobre Arte Bike Bambu, um ateliê que constrói bicicletas cheias de personalidade. Curte aí. Klaus, em que momento que um músico começa a investir em outra arte, que é fazer bicicletas com bambus? Bom, eu sempre fui apaixonado pela natureza e eu tinha vontade de investir em outra arte também, além da música, né? Então, teve esse dia que encontrei uns bambus, assim, bonito num sítio de uma amiga minha, e aí eu peguei aqueles bambus e tal, fui juntando com outro e fiz a primeira bicicleta. Isso há 8 anos atrás. Na época eu já ia de bicicleta para o trabalho. Uhum. E um colega meu, ele comprou uma bicicleta feita na Holanda, muito especial, e eu queria uma para mim também, só não queria comprar. E aí eu fiz com esses bambus. Como que é o desenvolvimento desse projeto? É, até chegar nessas obras de arte, que tem até rubis aqui, não sei o quê, né? Esmeraldas e tal. É o seguinte, é longo, começa no Lumiguante. O processo começa no Lumiguante, a gente vai, eu vou colher em Passo Fundo, aqui em Belém Velho, vou colher os bambus bem cedinho da manhã, daí tu colhe, deixa um tempo ele lá no mato, depois tu vem, tu ferve ele no vapor e depois passa o fogo, então tem todo um tratamento que termina com essa camadinha de resina que ele tem, por dentro e por fora tem essa resininha aqui. Então ele fica completamente protegido, né? Então daí tem as junções, que nesse caso elas são de fibra vegetal e resina vegetal, não são tóxicas, né? Então tem todo um... E resistência, né, Klaus, que é bem importante, porque ela é para pessoas, até quantos quilos que podem usar, elas são instrumentos fortes para sustentar e dar toda a segurança que as pessoas precisam. Sim, elas são mais fortes que a bicicleta convencional. A ideia, a prioridade, por mais bonitas que elas sejam, interessantes, a prioridade é a resistência. Essa bicicleta, por exemplo, aqui eu atravessei ali de Cuba com ela. Fui de Havana a Santiago, pelo caminho mais comprido lá, e não tive problema, né? Quanto tempo para uma produção de uma bicicleta? Então, daí em todo isso, sem contar a parte da colheita, demora 1 mês para cada projeto ficar pronto. Que a gente pega as medidas da pessoa,
bota num programa que chama Bike Card, bota lá, faz a bicicletinha do tamanho dela, do jeito que ela quer, a finalidade certa. E a gente imprime, posiciona o papel aqui no gabarito, posiciona as peças, tem que colar, tem que fazer o tratamento do bambu, e vai longe. Então é um mês de trabalho para cada projeto personalizado. E para fazer essas bikes, o que a gente pode perceber aqui no teu estúdio é que não falta criatividade, né? Porque olhando esse bambu que a gente está aqui pertinho, a princípio o que tu está me falando, ele vai se tornar uma bicicleta. É, acontece o seguinte, a gente olha a Shiva, né? Aquela bicicletinha ali, a gente pensa assim, não tem como ficar mais louco que isso. Aí tu olha para esse bambu assim, acho que dá, né? E qual que é o principal diferencial das bikes com bambu? Por que ter uma bike de bambu? Ah, interessante é o seguinte, né? Nós somos um corpo natural, feito de carne e osso. E o bambu é natural também, então existe uma simbiose melhor, assim, a gente combina mais. O que acontece? O bambu, ele vibra e absorve as vibrações da estrada, então é muito mais confortável andar na bicicleta de bambu. Além delas serem bonitas, e nós vamos concordar que a beleza é importante, além disso, elas têm uma história interessante por trás, né? Elas foram feitas à mão, então quem compra está patrocinando um mundo novo, um mundo mais feito à mão, um mundo menos produzido em série, né? Esse é o Klaus Volkmann, que é músico da OSP, ele é flautista da OSP e desenvolve esse trabalho aí muito legal com as bicicletas feitas de bambu. Galera da Macossa, muito obrigado pela presença. A gente agradece aí. Vocês querem deixar o contato de vocês, página na internet, Facebook, Instagram, o que vocês tiverem? Cara, independente se for Facebook ou Instagram ou... Facebook, Instagram, SoundCloud, é tudo Banda Macossa, tudo junto. Banda Macossa. Vai achar a gente ali. Legal, galera. Agora a gente vai fazer um som, a gente vai tocar daqui pra frente, que é a música que leva o nome do EP e da turnê que a gente tá fazendo agora em 16. Vamos lá. Legal, galera. Parabéns. O Radar vai ficando por aqui. Estaremos aqui de volta amanhã, 8 da noite, aqui na TV. Tchau. Eu arrisquei, tentei fugir, mas não consegui.
vai ser diferente, eu sei. Eu sei, vem cá, que aqui é o teu lugar. Não vou mais te deixar partir. Daqui pra frente vai ser diferente, eu sei.